animal. Ali quando tu mis animal. O tipo como não ia topa. Não é tão pouco pino tão puno. Agora não deca a japate. A japate é mais cachaça. Mas por aí para que japate caindo não. Agora não vamos fundir nut. O dia ganha nem bagare mais cachaça. Puna pino tão